pronto, foi um bloco de carnaval fora de época, dor feia. Teresita, eu vou fingir que eu não ouvi, está bem? Porque eu tô muito feliz hoje, meu amor querida. Teresita, quer ser minha acompanhante no show da Xuxa? Ih, show da Xuxa que é até lá no Engenhão? Sim, o show se chama O Último Voo da Nave. É a última vez que a nave da Xuxa vai voar. Eu tô muito triste, eu tô muito triste. Agora que vocês vão ficar triste mesmo. Agora que vocês vão chorar, não vai ter mais show. Como assim? Eu não acredito, viado. Eu só vou acreditar quando passar no plantão da Globo. Pelo amor de Deus, vocês não estão vendo o WhatsApp, não? No rádio que tá dando? É, o Xuxa sumiu. Mas como assim sumiu, gente? Passou um hidratante, entrou na nave e voou? Não, Ferdinanda, só foi um acidente. Como assim, Tereza? Mas diz que ela tá bem. Por favor, diz que a Xuxa tá bem. Já tá ótima. Ai, que bom. Sabe o que foi? Que ela tá vindo naquele ônibus cor-de-rosa dela? Ela tá vindo. Aí veio o outro ônibus lá de frente, 648, bateu de frente. Tá entendendo? Nisso o motorista desceu do ônibus, aquela confusão. Que brigar de outra coisa. Ah, como é que ela bateu no meu carro, não bateu no meu carro, não bateu na cara dela? Aí, Xuxa desceu o quê? Pela porta de trás, foi se enfiando pelo beco, sumiu. Ninguém mais viu ela. Ai, coitada, coitada da Titi, coitada. Ela deve estar desprotegida, perdida nessa selva de pedra. Pois é, gente. A Xuxa tem que saber que a Zona Norte mudou muito desde que ela saiu de Bento Ribeiro até hoje. Ela deve estar desesperada, eu preciso salvar a rainha. Ela é raiz, ela é crente de Bento Ribeiro. Entra numa araraquara daquela, vai 305, cada minha comadre toma um chá, você é boba. Eu fiquei sabendo também que é a protetora dos animais. Uma hora dessa, ela deve estar agarrada lá no Leão do Meia. Eu vou encontrar a Tchutcha, ou eu não me chamo Maria da Graça. Gente, ela vai ficar mais... Cara, essa bicha vai ficar mais perdida que a Xuxa. Eu vou ter que incorporar o Super Ferdi contra o Baixo Astral. E vou ter que salvar a rainha. Dá licença que eu vou nessa. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau, Tereza! Tchau, tchau. Agora tu vê, né?